Essa mulherada que tá vindo aqui, mano, uma coisa que eu notei. Eu vou perguntar pra vida se também, assim, porque todas elas falaram que tem uns brinquedinhos lá pra. Ah, eu não tenho. Pra se. Não. Não, mas já teve? Já teve? Nunca tive os brinquedinhos. É porque eu sempre tive muito homem na minha vida. Sério? Já pegou muita gente famosa? Nunca me faltou homem. Já pegou famoso? Ninguém famoso. Jogador de futebol? Ninguém famoso. Ninguém famoso? Não. Me fala que você teve uma parada com o Bambam, isso é... Isso é... Bambam? Será que não conseguiram com o Tantan? Porque o Bambam... Aí o Tantan é meu nome, Meron. O Bambam teve aqui ontem e falou dois que... neurônios o Bambam. O Bambam teve aqui ontem e falou que, ele é boa, gente. Que ele pegou 54 capas de revista, bicho. Ai, meu Deus. Mas o prazer dele é muito maior em contar do que trepar. Você não tem, você tem dúvida disso? Que o prazer que ele tem em contar é 10 vezes maior do que a ele chegou que aqui, ele deve ter dado, e falou, porque eu já peguei 54 capas de revista. Você nunca foi capa, não, né? Porque ele pegou tanto na capa que eu falei, será que...